você matou a minha mãe! Você está pensando que é mais forte do que eu? O conflito entre pai e filho. É você que tomou conta do mundo. Eu recuperarei tudo! Irá alcançar o seu clímax. Em uma luta, o que importa é quem fica em pé, e nada mais. Espero que esteja pronto pra morrer. Ótimo. Vamos ver do que você é feito. Quanta força! Acha que dá conta disso? Tome essa! O que alimenta sua ambição? Raiva ou tristeza? Tekken 7.